Salve, gente boa! Estamos começando mais uma das nossas sessões de quintas-feiras ao meio-dia. Como me é muito pedido o significado por trás das minhas canções, hoje eu selecionei uma música do meu último disco, o APK, onde eu quis trazer um ambiente de contrastes. O disco todo, ele sempre foi muito permeado por contrastes. E essa canção que eu decidi trazer hoje, ela traz muito desses contrastes. Ela explica bem o universo do APK que eu estava querendo trazer à tona. A música é Off, Sad City. Bom, eu sempre gosto de repetir que poesia é aberta. A minha poesia é muito aberta para que você tome para si e tenha a sua própria interpretação. Mas eu vou dizer um pouquinho para vocês o que estava na minha cabeça quando eu comecei a escrever essa letra. Off se trata basicamente de uma guerra entre inteligência artificial versus seres humanos. Então, é como se eu tivesse humanizado a inteligência artificial e dado a ela esse sentir, e ela finalmente se sente triste porque ela não foi competente o suficiente para paralisar aquele ser humano atrás da tela a ficar imerso e controlado sob seus controles, seus comandos sagazes, exatamente como eu falo. Então, a inteligência artificial, ela propõe uma série de gatilhos digitais que deixa o ser humano ali, tela azul, né? Pego na tela o dia todo, zumbi, que é a cara que a gente fica, né, na frente dos celulares. Mas, infelizmente, para essa robozinha, faz um lindo dia de sol lá fora e ela perde. Ela perde a briga dela para a natureza. Então o ser humano não fica pego nos comandos sagazes dela e ele fica off. Então eu queria trazer essa vivência que nós todos estamos, né, imersos, de hiperfuturo, onde a gente tem essas inteligências, esses robôs falando com a gente o tempo todo. No som eu trago white noise, eu trago hiperfuturismo representado por ruídos. Enfim, na época eu tava ouvindo muito white noise de natureza porque eu tava com meu neném amamentando e muitas vezes a gente usa esse recurso. O neném começa a dormir, a gente bota um chiadinho assim, com white noise, porque ajuda, né? Dentro da barriga faz chiado também. Então eu queria trazer esse recurso eletrônico imitando a natureza. Então, tem essa ponta do super futuro com a ponta do super antigo. Aonde está o super antigo? Na verdade, é a carne e osso, é o sol que fez lá fora e que ganhou da inteligência artificial e não deixou o ser humano ali na tela. Que mais? É o violão tocado pelo Pedro Sá. É um violão que remete a uma música brasileira meio caymmi. A gente ficou muito tempo pensando em qual violão que a gente queria trazer. São muitos violões que o Brasil tem e o caymmi é o meu violão favorito. Então o Pedro trouxe uma coisa assim, praieira. Tem esses backings vocals super anos 50 que também traz uma coisa antiga. Ou seja, a gente trouxe muito contraste nessa música. É uma música que tem toda essa amplitude dessa guerra travada entre carne e osso, ser humano versus inteligência artificial. City. Então eu falo: pra que luzes artificiais? Preparei comandos sagazes. É ela seduzindo pra ele ficar online, online, online. Para te trazer pra mim, mas você foi tão chifrinho e pagou tão caro. Aí eu entro numa coisa que eu sempre pensei: eu acho que daqui a muito em breve a gente vai ter que pagar pra ficar off, infelizmente. Porque tudo está sendo vigiado. Então eu trago um pouco essa reflexão, né, sobre esse prisma mesmo de estarmos vigiados, como o livro de 1974, onde tinha ali, né, o grande pai ali olhando. Então é uma música que traz essas referências de ficção científica versus realidade, propõe essa reflexão para que nós não nos tornemos zumbis. Muito embora eu tenha aqui por dentro de mim que o ser humano já é uma espécie falha e que a única maneira que a gente vai ter de não ser uma espécie destruidora é arrogante, prepotente e
e má é mesmo virando uns robozinhos. Às vezes eu penso que tudo isso está acontecendo por conta da nossa falha mesmo, da nossa falha em lidar com as nossas próprias emoções. Bom, dito tudo isso, fica uma reflexão a sua maneira, a maneira que você se sentir, a maneira que a música bate em você. Eu gosto quando a música e a poesia entra e te domina dentro do seu universo. Essa é a minha proposta sempre. Espero que vocês tenham achado legal. Eu acho difícil explicar os significados porque para mim são muitos signos, muitos pequenos códigos, mas eu gosto bastante. Espero que vocês tenham curtido. Valeu.